Fala aí, Simão! Ô, Pedro! Together! Eu resolvi fazer esse vídeo para ficar bastante eco, garagem, luxo. Estou com a ferramenta que está gravando. Vamos ver se... Ah, sei lá. Bom, ontem eu queria fazer um rolê, não deu. Tava fazendo um rolê de corrente de comando. E eu fiz uns stories mostrando que, como é que eu fiz para rebolar e tal. Aí a galera perguntou, pô, o que, que tem na 10? Porque faz tempo, desde o vídeo e tal. Vou aproveitar e mostrar as coisas que eu fiz. Tem um board que eu também coloquei, que dá uma rabiada numa situação e não expliquei para ninguém o que aconteceu. Acho que vale a pena a gente falar aqui também um pouquinho. E é isso. Se sua máquina trava, a HFW Informática resolve. O contato tá aqui embaixo. E me acompanha no Instagram também, Felinho. Vamos lá. Vamos em primeira pessoa do singular. Aeroquipe by Fernandão. Luxuoso. Tá aí, ó. Certo? Bomba Acossato by Mutec. Aliás, você quer uma bomba dessa aqui? Pode falar com eles. Tá aqui o Instagram, chama no direct. Essa bomba é racing, luxo. Você consegue. Tá até o modelinho dela aqui, ó. Eu peguei a intermediária ainda, porque pra mim é o suficiente. E você consegue modular muito a frenagem, tá? Fora que aqui já começou o freio. Você tem essa regulagem aqui do manete para cá e para cá, e se ela dá aquela panca, isso aqui levanta e você não perde também o manete. Então é uma bomba espetacular, tá? Italiana, luxuosa, e eu gostei muito de como ficou o freio dessa moto com essa bomba. Essa aqui é uma novidade que nós já vamos falar dela, tá? Que nessa moto, mas o amortecedor você já conhece de outros verões. Tampa Léo Weinze, original carbono, luxo, tá? Eu não gosto de usar slider nem na 6 e nem na 10, porque infelizmente a fixação dele é não muito luxo, porque fica bem aqui em relação ao motor, e essa peça aqui ela trinca com certa facilidade na primeira queda que esse slider pegar. É óbvio que o slider, numa situação onde você quer proteger as carenagens e tal, ele é muito válido. E o tanque também, só que entre trocar uma carenagem e ter que fazer uma solda de quadro, eu prefiro trocar a carenagem. Então na 10 e na 6 eu não gosto muito de como fica o slider. Se você vê mesmo no Mundial hoje, se for um slider bem rentezinho de nylon, vai ser bacana. Se é muito pitoresco, eu não recomendo, tá? Aqui eu também coloquei um EVAzinho macio para não ficar riscando a carenagem, começar a pegar no quadro e riscar tudo no chassi, né? Pedaleira Bullet Racing, certo? Então eu consigo regular onde eu quero a altura. Por mais que a original tenha regulagem de duas fixações direto no chassi aqui, eu ainda prefiro, porque eu coloquei ela mais alta, porém numa altura bem agradável em relação como eu fico na pilotagem. Aero da Equipe by Fernando. Ó, Carbox, certo? Com o link pipe Carbox, luxo. Orilings, muito importante, certo? Então orilings com a regulagem aqui, ó, da pré-carga, do outro lado retorno e compressão. Monoposto para fazer aquela gravação luxo para vocês também. Essa já veio com aquela pegada mais esbranquiçada, que ele fica passando, o antigo dono, aqueles negocinho para ficar deixando pretinho, aqueles gelzinho e tal. E olha aí como ficou depois de um bom tempo no sol. Arregaçou tudo. Não, é que agora toda hora tem que ficar fazendo, né? Aí aqui, ó, lacing, certo? Ó, vamos só dar chaveta. Já era. Semiguidão, eu abri igual o da 10 2022, 21, 20, certo? Então, você pode ver que tá um pouco mais aberto que o normal. Beleza? A bolha Puig que já veio, luxuosa. Que mais? O adesivo 61, importantíssimo. Isso aqui vem cavalaria. Aqui dentro, filtro BMC. Vamos para o outro lado. Corrente Regina Racing by Mutec também. Se você quiser, é a ZRP. Beleza? Coroa e pinhão PBR. Com o pessoal da Mutec também, em alumínio. Eu passei para 520 o passo dessa moto, era 525. Não tem problema, desde que você use uma corrente adequada, racing, luxo total. Pinhão também é PBR original 37, e eu aumentei dois dentes
na coroa, fiz ela 41, a original é 39, tá? Então eu encurtei um pouquinho o entre-eixo dela, que fica sensacional, e ela fica um pouco mais espertinha, principalmente no meio giro, que ela tem um pouquinho de falta, né? Esse modelo 11 a 15, ela é um pouco mais xoxinha nessa pegada, e o fim dela é sem limites. Kickshifter da Extreme, esse aqui é up and down, só que eu só uso para passar marcha, não para reduzir. Nesse caso aqui eu prefiro a redução na mão. Para usar o kickshifter de redução, só o original, tá, filhos? Qualquer marca que você colocar, a redução desses kickshifter eu não recomendo. Para passar é maravilhoso. Aqui, ó, isso aqui, inclusive, você ganha de presente do antigo proprietário quando ele colocou na pedaleira original, inverteu o câmbio, e aí acho que fica bem rente aqui assim, ó, e aí fica... E aí ficou tesão, né? É isso. Eu acho que o principal aqui vai ser esse amortecedor que você vai perguntar, o porquê, uma vez que eu sempre usei o original eletrônico. E aí é o seguinte, filhos, o original ele é bacana até a página 2. Existe um certo delay entre ele atuar com a leitura da canopla ali. Então, como funciona mais ou menos, você entender, fácil. Conforme está aberto a borboleta, tantos por cento, ele fala, opa, vamos deixar mais rígido, vamos deixar mais leve, e é isso. Só que, às vezes, no acelera e volta tal, ele acaba ficando mais leve do que mais rígido, justamente para te permitir uma pilotagem. E, muitas vezes, quem já tem uma certa pegada vai preferir estar com que seja um mecanismo manual, porque você deixa uma coisa só, então tipo, aqui tem 16, deixa 8, ele está do mesmo jeito do início ao fim, então a chimada ela já é menor por natureza e acaba te dando um melhor feeling de pilotagem. Porque o que acontece? Eu usava o original e a galera questionou, pô, você não acha ele muito leve? Só que tem que lembrar que eu estou com um pneu Ray, uma calibragem mais baixa, então eu tenho mais área de contato do pneu, que são, no caso, mais borracha pegando, né, mais grip, então estabiliza mais rápido, beleza? Só que mesmo assim, acaba chacoalhando mais. Aqui, eu vou ter uma estabilização muito mais rápido, menor shime, do jeito que eu vou deixar, e eu tenho um controle melhor também do nível que eu quero de atuação. Sempre vale lembrar que não deve ficar uma rocha, certo? Ele é um pouco, então aqui nesse caso ele tem 16, eu vou usar no máximo 10 cliques, é o suficiente para mim. Você vai ver que ele já está bem, ó, firme, com 4 cliques, certo? Matlis, eu não sei se ele é original, o que, que ele é, só sei que ele resolve para mim, então tá ótimo. Ah, outra coisa, o que, que teve que fazer? Tive que isolar o original, depois eu vou mostrar com calma esse passo a passo aqui. Porque teria que desmontar a moto para vocês entenderem. E agora já foi. Então eu vou ficar atrás de você. Yeah.
porque eu queria ter uma durabilidade maior do pneu. A original ela chega até um certo ponto, depois fadiga, aumentei a calibragem, então eu dobrei, certo? Certo. A 10 por si só, ela é mais sentada. Eu estou acostumado com a 6, que é mais dragster. Eu também aumentei lá a geometria. Então com a traseira mais alta, eu tenho mais contato da roda traseira do chão, o que me dá melhor feeling de frenagem com o freio traseiro. Aponta muito mais rápido nas curvas. O que eu tenho que tomar cuidado é com o passo de curva, porque dependendo de como eu dou a mão, ela chacoalha e já é prazer. Segundo a perna do S também acontece isso. Mas mesmo assim, é uma moto que eu tenho mais facilidade de apontar mais alto. Mil por si só é mais cabeçuda. Então, ter uma traseira um pouco mais alta é interessante para minha pilotagem. Beleza? Muito bem. O que, que aconteceu? Quando eu montei aqui, eu ainda, e esse rolê é um pouco mais antigo, eu ainda sentia a traseira um pouco molenga, meio, não estava bacana do jeito que eu gosto. E aí tem duas questões. Você lembra do amortecedor original? Como que eu diminuo as timadas do amortecedor original? Se a traseira demora muito para retornar no ponto, que é o retorno, aumenta mais as timadas de um lado para o outro. Então nas mudanças de trajetória, quando a frente começa a ficar mais bomba, ela começa a ficar mais assim, ó, porque eu estou muito sentado, a traseira está muito sentada. Então o retorno mais rápido equilibra a moto para deixar a dianteira em contato no chão e diminuir essas timadas. Então muitas vezes timada da dianteira pode ser a traseira. É que eu não gosto de entrar no detalhe de fazer um vídeo de suspensão, porque isso é um leque muito grande e eu não sei teu nível de pilotagem. Então o acerto de moto é muito particular. É mais fácil quando eu estou num curso ao vivo te dar os feelings olhando no seu olho, porque daí eu sei o que está acontecendo e eu estou te vendo pilotar, né? Porque já acontece muito no quê? No vídeo você vê e quer fazer igual sem ter a experiência que eu tenho. O que, que fez isso? Tem mais tombos em Romeiros, por exemplo, que a galera acha que é tão simples, mas não é. Porque se eu for fazer o que eu quero fazer, qualquer erro eu vou para o segundo plano. Então eu já ando mais doce do que eu poderia andar justamente para isso. Mas o meu mais doce pode ser muito mais rápido do que você imagina. Lembra, tem 10 anos dentro da pista aqui no meu HDzinho. E aí, o que, que eu fiz para compensar que ela estava mais aqui? Eu falei, eu vou aumentar o retorno. E aí eu deixo ela mais aqui, diminuo a chimada, só que tem contrapartida um problema. Ela vai me devolver tudo muito mais rápido. Então, a questão, lembra que eu falei já no vídeo, pré-carga, você dá muita pré-carga, efeito pogobol, muito retorno, efeito pogobol. Eu estou trabalhando com a mola aqui 110, tá? Eu não sei quanto que é a original, mas 110 é uma mola dura já, por natureza, porque eu não gosto de trabalhar muita pré-carga, eu prefiro uma moto mais mole. E aí, com esse retorno que eu quis estabilizar ele para deixar ele mais rápido, eu entro ali antes da sequência de Szinho, eu venho terceira, bato uma segunda e trabalho o freio traseiro para poder apontar melhor. Só que nisso ela sentou demais e mais freio traseiro, a hora que eu tiro o freio traseiro, ela volta com tudo e ela dá aquela chicotada. Eu já estou esperando isso. Então no vídeo você vai ver que acontece aquilo, só que eu estou normal, estou... Vamos que vamos. Então, que se fux, você quer rebolar 3, 4, total, 5, a gente vai rebolando até lá porque eu sei que vai acalmar. E aí, é isso que é o problema. Você às vezes vai fazer isso que eu falei que quero diminuir a chimada, vai lá, aumenta o retorno, ela faz isso, ele se assusta, solta a moto e já vai lá e morre. Então, essa é a questão. Então, o que acontece ali é muito retorno, freio traseiro, quando eu solto, a mola devolve rápido. E aí ela dá aquela pá, entendeu? Por isso que você viu esse efeito aí e pra mim eu falo... Fucks me, tá? Bom, o que, que eu fiz agora? A Ulis me permite alterar a geometria igual eu fiz na 6. Então eu tenho 4 voltas, onde cada volta é 1 milímetro. Uma arruela, olha assim. Eu peguei e aumentei uma volta. Então eu subi 1 milímetro a traseira. Fazendo isso, olha como ficou a moto mais equilibrada. Vou deixar em pé aqui, ó. Se liga. Se você reparar na sua 10, você vai ver que a traseira é muito mais sentada que a dianteira. Aqui, ó. Olha como a traseira já ficou meio que quase na dianteira. E outra coisa, eu já postei em alguns vídeos, eu gosto muito desse efeito na moto. Mandar um beijo pro Paulo, síndico nosso, que
que colocou esses sensores para economizar na luz da garagem. É muito importante a economia, porém quem vive de YouTube ou grava um pouquinho acaba se fodendo gostosinho. Olha só, vamos lá. Beijo, Paulão, tá ouvindo a gente ao vivo aí, ó. Uma, duas, ó, e, ó, ó a dianteira traseira, começando junto, ó. Lembra, às vezes você pode ver um pouquinho mais aqui, porque o meu apoio de empurrar aqui é diferente aqui, mas ó, veja, e, hits me, yes, of course, oh yeah, viu isso? Então, olha como o retorno tá agora, ó. Ui, hits. Oh, yes. É isso aí. Então eu gosto da moto que conversa igual dos dois jeitos. Não testei. Era um combinho que eu ia fazer junto com o amortecedor Matlis. Vai ficar para o próximo vídeo. E agora no próximo vídeo estamos together. Like, sino e inscreva-se. Um beijo.